8 bonecos em tamanhos gigantes, em alusão ao folclore sergipano. Piso de cimento, no centro uma área de passeio, ao fundo um barco de fogo distância. Nânio, Osmar e Zélia entram com uma cadeira, seguram e executam movimentos de sobe e desce braços alternados. Levantam da cadeira, correm à frente, abrem os braços, rola no chão e volta. Levantam, correm em direção à cadeira, contornam a mesma, levantam a perna direita atrás, giram e sentam no lugar novamente. Repetem a movimentação, braços alternados, levantam, correm, abrem os braços, rola no chão, volta. Giram, correm para trás, contornam novamente a cadeira, sobe a perna direita atrás, giram, pegam a cadeira e correm para frente. Uma bela imagem da cidade surge com esses grandes bonecos do folclore sergipano. Andantes estão sentados nas cadeiras e os cadeirantes vêm à frente. Giram no mesmo lugar, giram para o outro lado, retornam ao lugar inicial. Trabalha o braço direito, circunda braço, giram. Braços alternados também de frente para os andantes, deslocam nessa cadeira, abrem os braços. Giro para a direita e giro para a esquerda no mesmo lugar. Retornam novamente aos seus lugares. Executam o movimento de circunção do braço direito. Os andantes levantam com a cadeira na mão de encontro aos cadeirantes e correm para trás e sentam. Os cadeirantes vão à frente, gira para um lado, gira para o outro, vão desenvolvendo para trás em zigue-zague, tornam a girar para um lado, tornam a girar para o outro, repete o movimento em zigue-zague em direção aos andantes que estão sentados no fundo desse espaço. Giram para um lado, giram para o outro. Executa o movimento de braço direito, gira na